Oi, gente, tudo bom? Me deram a ideia de fazer um antes e o depois da geladeira, um antes das compras e depois das compras, que eu tinha feito o que tem na minha geladeira, né, um dos vídeos, e me deram a ideia de, por que que você não faz, então, pra gente dar uma olhada no antes, né, e como ficou depois. Eu achei a ideia interessante. Na verdade, nem tem, né, algo parecido, pelo menos eu nunca encontrei. Então, eu vou mostrar para vocês o antes das compras. Hoje é dia de. Ai, deixa eu virar aqui que é mais fácil para vocês. Hoje é dia de fazer compras. Então, eu vou mostrar para vocês o antes da minha geladeira, antes das compras. E daí, depois das compras, eu ligo de novo a câmera e mostro para vocês o depois, tá, gente? Lembrando que foi o que eu falei, a gente faz compras de 15 em 15 dias. E assim, parece exagerado, mas a gente consome muito do que a gente compra, então não é que a gente faz uma compra maior do que o que deveria. Geralmente é o que a gente realmente precisa, tá? Então eu vou dar um zoom aí pra vocês de como tá agora. E depois eu gravo como tá depois. Um beijo. Já volto. Bem, essa é a geladeira, a mesma geladeira. E esse é o pré. Elisa, não grita! O pré-mercado. Tem acho que três. Na verdade, a gente levou sorte de ter três. Geralmente tem um, no máximo dois. Agora tem 3 litros aqui de leite. Sobrou. Esse aqui é massa de tomate que vem em lata. E eu reutilizei esse potinho de vidro. Eu coloquei aqui dentro. É uma massa de tomate com tomate picadinho. Ovo tinha bastante. Deu uma diminuída também. Ó, bem vazia, né, gente? Aqui tem umas duas. Uns dois refris. Aqui dentro não tem. Ah, tem um pouquinho aqui de presunto. Aqui é bacon, que eu faço assim pra ele manter bem. E não tem mais nada. Aqui é suco. Tem um galão de suco aqui ainda. Maionese. Filadélfia. Um creme de alho. E esse aqui é beef broth, que eu uso pra fazer comida. Aqui tem uns chocolates, porque os chocolates estavam derretendo fora, então eu tive que pôr aqui. E queijo ralado, aquele é queijo azul ralado, é aquele gorgonzola, né? Lá, e esse aqui é parmesão ralado. E só. Aqui não tem nada. Ó. Essa é a geladeira. Aqui tem um lata de leite condensado usada. Elisa, para de gritar! Um pouquinho de manteiga sem sal, manteiga com sal, um iogurte, ketchup aqui firme e forte, os molhinhos também, mostarda firme e forte, o garlic agora tem, o alho ainda, vinagre tem. Elisa, menos, filha! E ali não tem nada. E ali não tem nada. Aqui agora é o congelador. Congelador também tá bem vaziozão. Aqui a gente tirou, gente. Tinha uma parte aqui que era o que fazia o gelo pra porta. Pra isso aqui, ó, mas a gente não usa, tá? Então a gente queria um espaço maior, então a gente tirou essa gaveta que fazia o gelo. Aí ficou assim, ó. Dá pra ver? Tá, aqui tem umas carnes, uns pedacinhos de carne, que acho que é frango, aqui é carne em pedaço, aqui acho que é carne moída. Aqui tem umas carne moída também. Não sei, acho que esse aqui não é. É carne em pedaço. Acho que é bife esse, carne moída. Um pouquinho de sorvete. Esse aqui tá quase vazio. Esse pote. Aqui deve ter umas quatro. Porpeta. Meatball. Qual que é o outro nome? Almôndega. Paulo me ajuda. Aqui tem 1/3 de um pacote de batata frita. Não tem mais nada. Aqui embaixo nada. E aqui tem uns restinhos de comida. Aquele saco ali é azeitona. Aqui acho que tem um restante de molho de carne. Ali é pimentão. E lá atrás tem espinafre congelado. E aqui tem ricota.
Todos os restinhos eu ponho geralmente aqui. Aqui não tem nada. Aqui tem, acho que é um champignon, meio pote ou um terço de pote. É, meio, um pouco menos. Um pouquinho de hambúrguer. Esse aqui é coração de alcachofra. Esse aqui é tomate seco. Aí aqui em cima acho que tem dois desse de linguiça, salsicha orgânica. Ó, dois desse aqui. E ali é uns. Aqui eu tô deixando uns negocinhos pro Paulo levar às vezes rápido, que ele precisa ir pro escritório. Tem dias que ele precisa ir logo pro escritório. Então eu tô deixando umas coisinhas prontas. Aqui tem um muffin. Aqui tem uma, acho que panqueca com manteiga de amendoim. E aqui atrás panqueca com manteiga. Aí às vezes é de manhã cedo, eu ainda nem levantei. O Paulo pega rapidinho e leva junto com o café dele pra esquentar na empresa. Quando ele vai, né? Quando não é 100% de casa. E é isso, gente. Esse é o pré, então, tá? Depois que a gente ajeitar tudo, o pós-mercado, aí eu mostro pra vocês. Oi, gente, tudo bom? Bem, fizemos a compra, super tarde, super cansados. E agora eu vou mostrar pra vocês, então, depois a minha geladeira depois da compra, tá? Bem, tá aí. Lembrando que a gente tá se preparando para uma viagem, então eu tô colocando, eu vou colocar mais refrigerantes ali, que eu tô me preparando para uma viagem, vou colocar naquele cooler ali umas coisas. Mas enfim, vamos lá. Então a gente reestocou o leite. Aqui é um pouquinho de leite que a minha filha tinha tomado de manhã e ela não terminou. Está aqui leite, aqui tem um pouquinho de refri, uns refris que a gente comprou engradado, mas eu vou botar mais para viagem de amanhã. Aqui são dois molho dip, um é de parmesão com espinafre, o outro é de espinafre com alcachofra. Molho dip é para comer com, é tipo um molhinho para comer com chips, coisas parecidas assim. Ali tem tomate, blueberry, pão. Eu compro bastante pão porque eu congelo. Esse pão aqui é de fazer hambúrguer. Aqui tem cereja. Ó, cerejinha. Gente, tem bastante plástico. Assim, eu realmente tento não comprar plástico, sabe? Mas é muito complicado. Com o tempo que a gente tem, a gente não pode ir em certos lugares. Que tem farmers market aqui que não vende com plástico. Eu super recomendo, mas a nossa vida é extremamente corrida. Talvez a gente consiga se adaptar e, quem sabe, mais pra frente ir no Farmers Market e evitar tanto acúmulo de plástico. Mas eu sempre tento reutilizar o máximo que eu posso. Aqui é uma caixa de iogurtes. Ó, esses iogurtinhos vem 36. Tá, esses iogurtinhos pequenininhos, né, de criança. É uma caixa. Atrás da cereja, ó, a cereja é um saco, ó, tá vendo? Atrás da cereja tem burrito de queijo e frango. Ali tem empanadas, que eu não sei do que, acho que é de carne. Frango, o marido falou. Ah, não tinha de carne? Tá, então. Aqui tem mais pão. Esse pão eu separei porque eu acho que eu vou levar para viagem fazer lanchinho. Então aqui tem pão. A gente comprou um pouquinho mais de ovo. Ainda o mesmo Filadélfia. O creme de alho ainda lá. A maionese que tava lá já antes. O suco que também tava aqui. Essa maionese. Não, olha, eu não sei, hein? Já tá no final. A maionese eu não sei se vamos ver muito tempo. Vai leste algum tempo. Esse aqui é um molhinho que eu gosto de comprar, que vem. É tipo. Como é que é o nome disso aqui no Brasil, amor? Esse molhinho aqui com vinagrete, né? Vinagrete. Que eu adoro, Thomas gosta. Deixa eu comprar e ver aqui, gente. Aqui, já tinha esse presunto. A gente comprou dois potes de queijo grande, um queijo suíço e o outro acho que é provolone. Deixa eu ver. Ai, não consigo tirar, mas acho que é provolone. É, É provolone. provolone Olha lá. isso. E aqui tem mais presunto.
que a gente comprou. Tá aí. Aqui a gente colocou mais chocolate aqui, porque chocolate agora a gente tá botando na geladeira. Porque não tem condição. Uva. Aqui a gente só colocou a uva e esse chocolate mesmo, de diferente. Aqui embaixo tem uma salada orgânica pronta, um mix de salada. Ali tem duas batatas, uma batata pequena e aquelas batatas grandes de fazer purê. Aqui eu acho que não mudou nada, gente. Aqui tá do mesmo jeito que tava antes. Talvez. Ah, o vinagre. Vinagre balsâmico que eu comprei. Aqui, tá, então agora vamos ver o congelador. Congelador tá só um pouquinho diferente. Carne, a gente reestocou carne. Pão, aqui tem dois pães de sanduíche orgânico. Ó, dois. Aqui tem aquelas carnes que já tava. Aqui tem mais pão. Aqui tem um sorvete grande e tem mais dois potes de sorvete daquele ali novos, que aquele outro antigo eu mandei, eu falei pros meninos terminarem. Ó, aí tem um em cima, que é aquele. Como é que chama aquele sorvete? Ai, sei lá, é um sorvete que o Não Paulo sei se gosta de comprar. produzir, mas é um sorvete muito bom. É, o Paulo gosta de comprar sorvete. Se o povo não sabe se o sorvete é, eu não sei dizer. Ah, é do Temer, não era esse É o sorvete? sorvete Temer. Só que é que ele gastava É uma grana. verdade, aqui é baratinho, gente, Não, não só é que o caro. sorvete lá é mó caro. Aqui não é tão. Não é o mais barato, mas ele é barato. Não, não é o mais barato, Aqui mas é é um bom. de vanila, de baunilha e debaixo de chocolate. Mas pra quem não sabe, E esse aqui? aqui esse sorvete é feito pela Nestlé. Ah, é? É. Não sei. E Esse lá é feito sorvete, diferente não, não ou não? sei, tem que ver no Brasil qual Acho que que é a é também. distribuidora, mas assim, Deve ser uma coisa. é, O sorvete do Temer, agora que lembrei. no Brasil eu não recomendo, sério, gente, não paguem mais muito caro por sorvete Por da causa do Nestlé, sorvete, porque é é. da Nestlé, é assim. Mora, essa coca você vai deixar aqui pra gelar mais? Gelar mais, eu vou deixar. A coca tá aqui amassando as batatas Eu fritas. nunca comprei um Häagen-Dazs no Brasil. Ah, é verdade. Eu não me lembro Nunca, também eu de ter não comido. precisava pagar O tão caro que era, caro né? por um sorvete. Ah, eu já tô clicando errado aqui, porque eu quero mostrar pra vocês que tá esse refrigerante. Não, mas tá aí, ó. Então, aquilo ali, gente, deixa eu tentar mostrar. Pera aí. O que que você Ó, está aquele vendo? ali de cima é o waffle, tá? Congelado, que a gente comprou na caixa, a gente tira pra poder caber. Ali, esse saco da direita, é que eu tô sem mão aqui, tá, gente? Esse saco da Põe no direita é chão o refrigerante. batata. Põe no Deixa chão. eu botar de volta essa coca aqui, que daí vai me sobrar uma mão. Tá aqui, eu botei a coca de volta, né? Esse aqui, então, é batata. Esse aqui é. Ai, eu sempre esqueço o nome de meatball. Almôndega. Esse aqui são as almôndegas que já tinha, ó. Uns quatro almôndegas que já tinha. A gente comprou um saco novo. Aí aqui é frango, tá, gente? Aqui é pizza, três pizzas grandes. Aqui é uma das carnes que tava aqui em cima antes, mas aí pôs aqui pra baixo. E tirando essa carne, lá atrás vocês vão ver que tem uma outra caixa. É um sanduichinho que o Paulo gosta de comprar. Ó, deixa eu ver se eu tiro. Ali, ó. Vocês estão vendo ali? Ali, ó. É um. Sanduíche, eu gosto. Exato, é um muffin. Se fala aqui English muffin. Ele vem com uma carninha, um ovo e um queijo. É tipo. É, café da manhã congelado, É tipo rápido. aquele negócio do café da manhã que vende no McDonald's. É. Ideia que é um corn dog que fazia tempo que a gente não comprava. Isso aqui eu não gosto de comprar muito porque a salsicha não orgânica, né, gente? Mas meu filho adora, então eu comprei. Ali as mesmas coisas que tinha antes. Aqui também a gente só reestocou o hambúrguer, Hambúrguer. né, que já tinha. E aqui em cima também é a mesma coisa que tinha antes, tá, gente? Então tá aí. Atrás da pizza não tem nada, né, amor? É só a pizza Não, é mesmo. só a pizza porque ela ocupa o Ela espaço todo ocupa o aqui em cima. negócio inteiro. Então tá aí
Às vezes reestocado. Ah, não, eu mostrei. Mas eu mostrei para eles que não é exagero. Tipo, fica não, daquele jeito antes que eu mostrei para vocês a geladeira. Não é exagero. Depois geladeira, aí a gente come tudo, gente. E dá direitinho para 2 semanas. Dá direitinho para 2 semanas. Né? Então, direitinho não, vez ou outra. Ah, sobra uma coisinha ou outra, que é normal, né? Mas a maioria das coisas a gente tem que você vai mostrar com essa cara acabada. Ah, esse aqui são as flores que meu marido me deu. Olha que coisa linda. Na pior imagem. Tadinho, que eu tenho. Ele tá super cansado. Trabalhou um monte essa semana, vixe. Nessa passada. Essas são as flores que ele me deu. Aquele é o cooler. Gente, eu vou fazer um vídeo de viagem, que a gente vai viajar esse fim de semana, eu faço pra vocês, tá? É isso, essa foi a geladeira, até o próximo vídeo, até mais!